Eu vim trazer um produto inovador para vocês, que é o anti-ronco strap. Ele mora lá em Fortaleza, no Ceará. E nós conversando pelo WhatsApp e tal, e ele falou que ele tinha esse problema e estava passando por dificuldade com a esposa dele. Até e tal, né? E eu fui dar uma pesquisada para ver se eu achava alguma coisa que pudesse ajudar ele. E acabei achando esse produto aqui no site. Aí eu mandei pra ele, ele comprou esse produto e com o tempo assim ele falou que não funcionava e tal. Eu falei, continua usando pra ver, né? E ele disse que depois de um tempo ele começou a parar devagarzinho e isso aqui eu notei que é um tratamento. Não é bem uma coisa que vai ser um milagroso que vai parar de uma hora pra outra, entendeu? Aí ele, até a última vez que eu conversei com ele pelo WhatsApp, ele falou que realmente surgiu efeito, entendeu? Aí eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, eu vou deixar esse site, entendeu? Onde ele mostra tudo, como fazer e tal.